lá atrás atacaram de novo. Eu que tomou uma decisão. Vamos pegar Johnny Tran e os homens dele em 17 horas. A menos que você diga o contrário. Se concordar, é só dizer sim. Sim. Quem é? É... nada, engano. Oi? Sim, senhor. É, eu sei, mas... É, sim. Entendi. Os DVDs foram comprados legalmente. Tudo que a gente tem contra a Train é porte ilegal de arma e multas de trânsito sem pagar. Então estão livres. O pai pagou a fiança deles. Esse é o tipo de inteligência que eu posso esperar de você? Tá botando a culpa em mim. Eu posso botar a culpa em quem eu quiser, garoto. Faz parte do trabalho. Acontece que eu não vou deixar que você... Não, espera aí, meu chapa, espera aí. Eu não ligo se você tem que apontar uma arma para alguém e acabar com o seu disfarce para sempre. Você tem 36 horas para pegar esse canalha. Ou comece a pensar em outra profissão. É Toretto, Brian. Sempre foi o Toretto. Tran e Hector são só para despistar. Eu sei que você mentiu para mim